interna do Roberto que tem um olho no escote. Ei, nunca mais vou entrar nessa. Pois não, amigo, somos de lá. Eu insisto que sempre entrar no mesmo esquema. Carolina, ora bem, uma salva de palmas para a Carolina e para o resto do meu terceiro lugar. Podemos lá ter que fazer também.